Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui hoje super bem acompanhado com o Juqueira. Tudo bem, Jux? Dale Kamiket, bom dia. Pode falar bom dia? Claro que pode, a hora que o pessoal gosta de ver no almoço, né? Então, esse Perfeito. vídeo aqui a gente vai tratar da despedida do Jux. Ele está, como vocês já sabem, saindo da PEN, mas se tratando de Jux, é difícil ter um clima triste, mesmo sendo despedida, porque que cara divertido, né, Jux? Como é que você consegue fazer todo mundo rir sempre? Ô, mano, não sei, cara. Só tratar bagulho com leveza mesmo, tá ligado? Acho que a gente tem que lembrar sempre que a gente tá aqui pra entreter a rapaziada, mano. Se o streamer tá se divertindo, tá todo mundo se divertindo, velho. Esse é meu lema. Então, para contextualizar vocês aí que estão assistindo esse vídeo, o Jux, a gente sabe que é um cara que não dá muitas entrevistas, é um cara que, apesar de ser um streamer, é muito discreto. Então a gente decidiu fazer esse vídeo. Low profile. Exato, é um cara low profile. E a gente decidiu fazer então esse anúncio de despedida no formato de vídeo mais íntimo para. Uma família. Exato, para bater um papo mesmo entre nós e com vocês sobre como é que foi essa jornada do Jux, que está com a gente há pouco mais de um ano. Primeiro, muito obrigado, Jux, por ter se disposto a vir aqui conversar com a gente, fazer esse vídeo. Dália, pô, te agradeço. E a gente vai começar então perguntando para você como é que você via a PEN antes de entrar na organização. Você já sonhou em algum. Você pensou em algum dia entrar na PEN em algum momento? Como é que foi para Ah, você? Kamikaze, pelo amor de Deus, cara. Primeiro dia que eu joguei League of Legends, eu já sabia quem era BRTT, quem era Kamikaze. Pelo amor de Deus, cara. Já conhecia a PEN já era imensa, desde 8 anos atrás, cara. Muito bom, muito bom. E você chegou a pensar em entrar na PEN como jogador ou como influenciador barra streamer? Você pensou em jogar pela PEN em algum momento? Cara, Depende. No comecinho, eu só pensava em me divertir jogando LOLzinho mesmo. Acho que depois que eu consegui chegar no Diamante 1, que na época não existia Mestre, nem Grão-Mestre, né? Aí eu ficava entre Diamante 1, Challenger, Diamante 1, Challenger todo dia. E que eu falei, mano, vou tentar ser pro player aí, velho. Vamos ver o que que dá. Aí, claro, velho, claro, eu via seus jogos, via esses streams do TT. Mas quem? O Túlio. Lembra da Jaube, cara? Acompanhava a Jaube também. Nossa, mano, muito hoje, cara. Kabum Black. Eu já. Essas organizações aí eu já achava maneirão demais, mano. Tá entregando Só que a nossa PEN. idade. Tá safe, Kamikaze. O que importa é a idade por dentro, cara. Você já tá bonitão, fica tranquilo. Mas sim, mano. Eu já conheci a PEN como, se não a maior, uma das maiores organizações do cenário desde do meu primeiro dia de LoL, cara. E você torcia pra gente? Cara, eu torcia. Até hoje, eu torço pra jogadores, mano. Ah. Hoje eu tô na organização PEN, né? Então a gente torce pra PEN, mas. Eu sempre torci e gostei de torcer pra jogadores, tá ligado? Mas sim, tinha jogadores que gostavam muito da PEN, velho. Inclusive o senhor, Ah, muito Kamikaze. obrigado, Ju. Eu acho que a gente chegou a jogar junto no Campeonato do Baiano. Eu já fundei, desculpa. Eu já tava há muito tempo sem Tá, jogar. Mac, pô. Lá foi diversão máxima, pô. Que isso, foi muito Era maneiro. for fun, né? Certeza. Então conta pra gente um pouco como é que foi a sua vida depois que você entrou pra PEN, porque os planos eram muitos e aí pandemia atrapalhou muita coisa, né? Então, acho que nessa Sim. época você tava morando em São Paulo e aí você acabou voltando pro Rio, né? Então, como é que foi para você isso? Você queria ficar perto da família? O que que aconteceu nessa época? Eu fiquei em São Paulo, eu mudei para São Paulo quando eu tinha 18 anos, hoje eu tô com 23. Aí eu só voltei há mais ou menos de um ano agora, tá ligado? Pra voltar a ficar com a família mesmo. A gente vai pra São Paulo, dá mais no nosso cenário pra, né, pra ficar Mac na vida, dar uma estabilidade financeira, ficar tranquilinho. Mas lá a gente sabe que é só trabalho, né, Kamikaze? Só trabalho. Exato, Aí depois de um tempinho eu quis meio que voltar um pouquinho com a minha família, ficar aqui de boa, tá ligado? O que dificultou muito em termos comerciais para fazer campanhas, com a própria PEN, tá ligado? Mas ainda sinto que foi uma decisão muito boa, cara, pro meu estado mental, tá ligado? Ficar perto da família é sempre muito bom. É, eu acho que é muito No importante Rio, no caso. a questão de. O pessoal às vezes não entende como pesado é mentalmente ser um produtor de conteúdo, que é o que você falou, você tá sempre ali tentando entreter a galera, fazer o Sim. pessoal sorrir, mas às vezes você tá tendo um dia difícil também, né? Na teoria, no nosso trabalho aqui, a gente não pode ter dia difícil. Pessoal que a gente sempre no nosso melhor, né? A gente tem que ficar de boa, tranquilinho. Então, a rotina, meio que o dentro de casa, conta demais, cara, pra tu ficar Mac todo dia. É, e aí isso acabou pesando um pouco nessa questão, justamente que você falou de produzir conteúdo no meio da pandemia, não estando em São Paulo, né? Nossa. Nossa, a pandemia com a distância. Basicamente tudo. Você chegou a conversar com o pessoal da PEN com relação a essa mudança? Não, não. Na real, foi bem repentino.
Foi tipo, aconteceu um bagulho lá no aluguel de São Paulo e a gente só falou, mano, por que a gente não muda pro Rio de novo? Uhum. A gente estudou umas casas aqui, achou, mano. Foi um bagulho bem do dia pro outro, campeão. E você tá feliz? Tô feliz. Ah, é o que importa. Porra, tô de boa demais, mano. Fui na praia domingão agora com minha mãe. Porra, gastei minha onda, cara. Tô mec. É no litoral que você mora? Litoral. Eu tô morando em Aruama. Mas pra ir pra Saquarema, que é cheio de praia, é 15 minutinhos. Ah, que da hora. Nossa, gostoso. Eu morei em Floripa a minha vida inteira, então... Exato. Você estranhava São Paulo, então, né? Uma selva de prédios. Aham. Muito, muito, cara. Até o ar, Kamiquete. Eu sinto que é diferente, cara. Pra respirar mesmo, tá ligado? Nossa, real. Doideira, um mano. Solzinho na praia é completamente diferente do um solzinho em São Paulo. Acho que não existe solzinho, é um sol ao quadrado, porque... abafado, horrível. Papo reto. Eu vejo mais São Paulo como um crescimento financeiro, tá ligado? Aham. Uhum. Não mental, mano. Mental não. Justo. É verdade. Até na pandemia, acho que é bem perceptível, assim. Pelo menos muita gente que eu conheço, acho que no seu círculo de amigos deve ter acontecido também. Muita gente decidiu sair de São Paulo porque acabou se desgastando muito. Sim, mano. Mas então a sua escolha, então, de se desligar da PEN é uma questão pessoal, certo? Uma questão pessoal, sim. É que, não sei se pode botar isso aí no vídeo, cara, mas um dos principais motivos também é que a PEN é uma organização muito grande, tá ligado? Uhum. Muito grande, cheia de patrocínio. Então, pra mim, como streamer fechar outros patrocínios, é bem complicado essa relação, tá ligado? Não, claro, pode. Não se... é o nosso papo íntimo e sincero, tá tudo bem. Eu acho que perfeito. O importante é a gente só deixar claro pro pessoal que não é como se a gente tivesse um desligamento brigado ou uma coisa assim, não. Sim, é... não, o que é isso? O Jux decidiu seguir o caminho dele e tá tudo bem. O importante é que Nossa, ele tá mano, feliz. Adora bem, cara. Adora bem, velho. A Tati, maravilhosa, tá aí por debaixo dos panos. Porra, porque senão daqui a pouco os comentários é PEN e o Jux brigaram. Não tratamos, gente. É só uma... Seguimos caminhos distintos, mas estamos na paz do Senhor. Ainda vou torcer pra PEN, cara. Tô com as camisas aqui, velho. De vez em quando, nos Mac Analysis da vida, eu lanço a camisa. Assistiu o CBLOL esse fim de semana? Foi tenso, hein? Assisti, cara. Então, nesse dia da classificação, no domingo, eu tava na praia. Mas no sábado, eu tava na Mac Analysis aqui, cara. Torcendo pra caramba, que isso. Teve alguma relação essa nova fase na sua vida com aqueles projetos que você estava seguindo de blockchain game? Estava streamando sobre X-Infinity também? Isso teve alguma coisa a ver com a sua decisão? Não teve nada a ver, cara, nada a ver. Isso aí foi uma fase aí que eu dei uma explorada, uma estudada em uma outra área, uhum. Que infelizmente era muito nova, muito pioneira, né, cara? Então, porra, muito projeto novato, testando, que deu errado. Mas não, teve nada a ver, Kamiquete. Foi uma fase? O bagulho só é uma loucura minha, Então você não tá mais streamando essas coisas? Cara, eu já cheguei a estar em 11 projetos, Kamiquete. Nossa. Hoje em dia eu tô em 2. Uhum. Editor, já. Põe um pi aí no projeto. É, porque, né, não incentivar ninguém, né, não quero fazer nada. Muita responsa esse lado de NFT, pô. Ah, eu admiro isso muito num streamer também, um cara como você, que tem essa noção da responsabilidade, que tem muita gente nova que tá te ouvindo e que você acaba falando, isso pode influenciar, né? Pai, o Juqueira falou que aquilo tá dando dinheiro, vende o carro! Acabou, cara, que isso? Eu percebi isso, eu tive essa visão pra mim quando eu comecei em evento e eu vi que tinha muita criança, às vezes acompanhada com os pais que vinham tirar foto. Eu falei, cara, mano, tem muita responsabilidade. Na moral. Né? Cara, a gente fala isso, Kamiquete, mas o primeiro cara na minha vida que perguntou, no meu primeiro evento, falou, você que é o Jux? Cara, foi um motoqueiro, cara. Gordão, velho. De uns 45, 50 anos. Barba grandona, óculos escuros. Altão. Eu falei, caraca, não, sou eu, cara. Cheio de medo. Aí ele, então, a gente pode tirar uma foto rapidinho? Eu falei, velho, pode, dá, tranquilo, pô. Só não me rouba. Você tá com saudades dos eventos presenciais? Cara, eu tô, velho. Um e outro é muito bacana, mano. Ver a rapaziada é sempre muito legal. Ver até os colegas já, cara. Os amigos, pô. É muito maneiro. É muito gostoso. Vamos ver se a gente se encontra no final do ano aí. Tem as BGS da vida, né? Nice! Vamos, com certeza. Tudo bem, então... A gente não tinha um roteiro exatamente pra esse vídeo, mas eu quis preparar uma espécie de mini PEN Responde, só pra gente finalizar de uma pegada mais pergunta e resposta, pra parecer uma entrevista, um de frente com o Cam, de frente com o Gabi aqui. Yes. São perguntas rápidas, responda com seu coração. Yeah. Qual é a sua lane preferida? Cara, nossa look hoje em dia é mid, mano. É mid. Competitivo era mid. Top, né? 100%. Eu gosto muito de ficar numa ilha ali, sendo líder de torcida, botando a rapaziada pra cima e fazendo o meu. Justo. Yasuo ou Yone? Não! Hoje em dia... Cara, tem até uns quadros aqui do meu lado. Tem que botar eles pra cima, mas tudo bem.
Cara, hoje em dia, Ione. Mas essa tá no meu coração também. Tá no coração. Qual que é mais bonecão? Ione? Ione. Nossa, mil vezes Ione, cara. O Yasuo comparado a ele é o lixo. É triste. O irmãozinho ali ficou deprê. Qual que é o seu filme favorito? Nossa, filme é difícil demais, cara. Mas eu... Filme mesmo, com ator, né? É. Porque eu também sou meio otário. Não, pode ser. Tipo, pode ser o Takissi. Eu até prefiro. Não sei, mano. Tipo, meus top... Eu tenho top 5, top 10, tá ligado? Mas... O favorito, top 1, assim. Quiser fazer um, faz um top 3, então, vai. De hoje em dia, atualmente, tá bom. Demon Slayer. Cara, tu já viu Osama King? Osama Hank? Não vi. Osama é King. Anime? É um anime, Kamikat, que é um bebezinho que ele não fala e eu acho que ele não ouvia, mas ele ouve. Enfim, esse Demon Slayer. Eu vou falar o Narutão, cara, que Narutão tá desde a infância aí, não tem como. O filme Naruto? Ou... Não! Ah, o anime. Ah, tá, velho. Quer falar filme? Era filme. Mas eu achei que você tava falando do filme do Demon Slayer, por exemplo. Eu vi um ontem, mas eu não vou dar muito spoiler não, cara, que é novo. O Homem-Aranha de Volta Pra Casa. Sem Volta Pra Casa. Difícil também. Música favorita no momento. Xuxa é só para fritinhos. Ó, eu não sei do que se trata, tô até medo de perguntar. É um remix, só que é bem legal. É um remix da Xuxa, só que com bem fritação. Eu gasto mesmo. Justo. Um medo, Jux. Nossa, Kamikaze, de verdade, eu fui quase federado em natação, sem meme. Uhum. Só que eu ainda tenho... Não sei se é medo ou respeito, cara, do fundo do mar, assim, tá ligado? Mas água, que o humano é muito merda debaixo d'água. É. Eu tenho um pouco de medo. Eu gostei do que você falou, você não sabe que isso é um medo ou um respeito. Achei profundo. A nossa última pergunta, então, aqui é... Um sonho, Jux. Meu maior sonho, né, cara? Acho que é o atual, velho. Deixar todo mundo perto de mim aqui, 100% Mac, sem se preocupar com nada, só viver a vida da melhor forma, cara. Um dia de cada vez, Kamikaze. Sempre aproveitando mais. Muito bonito. Sempre bebendo água e comendo frutas. Yes! 8 horas por dia de sono também. Então conta pra gente quais são os seus planos pro futuro. Mano, eu pretendo streamar muito. Pretendo continuar fazendo minhas campanhas. Se possível, melhorar um pouco minha rotina. Eu queria fazer um exercício físico. Kamikaze sabe que a gente streamar é difícil até pegar sol, né, mano? É verdade. Então, queria meter uma rotina um pouco mais com atividades. Mas no momento é isso, cara. Tô bem focado em mim mesmo agora. Uma coisa que em anos que eu não ficava. Então tô bem feliz, mano. De cuidar, né? Física e mentalmente, né? Yes, é muito importante. A gente só percebe quão importante isso é quando a gente já tá sendo afetado, né? Já tá sentindo. É um jeito de falar, né? Kamikaze é muito elegante, cara. Eu esqueço às vezes. Ah, não. É family friendly. Então, Jux, muito obrigado por ter vindo aqui fazer o vídeo. Eu vou deixar esse espaço pra você... Dá sua mensagem aí, sua última mensagem como Pen Jux pra torcida, pros Penzetes. O que você fala pro pessoal? Cara, só agradecer o carinho aí, gente. Me receberam de braços abertos, tá ligado? Tinha até um meme quando o robôzinho jogava mal. What you care? Na Academy, no CBLOL. Não sei se o robôzinho dava muito bem com isso, mas eu achava até engraçado, tá ligado? Porra, eu sempre torci muito pra Pen, sempre adorei a organização. Então fazer parte dela foi maravilhosa. Receber de braços abertos tanta torcida aí... O Kamikaze, jogadores, a Steph foi maravilhoso pra mim, mano. Maravilhoso. Eu tô saindo com o coração cheio aqui, só muito grato por tudo, velho. Muito obrigado, gente. Muito obrigado, hein? Pessoal, deixem suas mensagens de carinho aí pro Jux nos comentários. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E a gente se vê, então, por aí. Valeu, Jux. Valeu, Kamikaze!